quê? Tem um negócio dentro d'água ali de sapé. Dentro d'água, uma cabaninha de sapé dentro d'água. Você não viu não? Eu vi. Não. A senhora chegou na cidade da Onde? Aqui é a Serra da Onça, mas não é o lugar que eu nasci. Porque o lugar mesmo que eu nasci é aqui na Serra da Onça. Aqui é morro. Aqui é fora, aqui, o Marbeiro vai aqui, ó. Hein? Fazendo Marbeiro é pra aqui é fora. A casa do Antônio Vieira. Antônio Vieira, aqui pra aqui é fora. Aqui, ó, dessa por aqui, ó. Aqui, ó, tá bom. Tem aí, ó. A fazenda dele aqui na cidade. Fazenda Antônio Vieira é por aqui. Vieira aqui, ó. É, deve ser por aqui. É. É, deve ser por aqui, que é aqui que plantava cebola. Agora de outra pessoa, né? Pois é, ontem de ontem até morreu ali, olha. Deve ser por aqui.